somente de 100 em 100 anos aparece um pianista com tamanho e talento. Vê que existem dicionários que definem a obsessão como perseguição diabólica. Agora nós vamos ver o solfejo, na página 4. É isso que eu quero que você toque, o silêncio. Pode fazer o bicho. Minha mão. É como se eu fosse casada com um homem apaixonado que não consegue enxergar mais nada em volta. Who manages these hands? The angels? The devil? I can no longer play piano. O que importa as notas? Desde que você seja capaz de provocar uma sensação. Eu tenho 3 semanas. 3 ridículas semanas. Inteiras. Um dia você me disse que deixou de ser tímido quando subiu no palco. The monster is back.